ali à frente, para com o pau de limpar. Quer receber agora? Almeida, tens visão? A marcação deles, é exatamente, ele está, quando vocês entrarem na porta, ele vai estar à esquerda do edifício, à vossa frente. Recebido. Ou seja, vocês entram, passam para a esquerda, para tu o mate e o homem que está atrás de vocês, e o resto da malta faz até cá a casa, ok? Recebido. Recebido. Salazar, queres o veículo em algum sítio específico? Depois avança mais um bocado. Queres que a gente cubra alguma rota de fuga que eles possam ter? Sim, afirmativa, e à frente do lado esquerdo eles não passam, certo? E aí à frente do lado esquerdo tem uma passagem. Oi? Foi para nós? Foi que para nós. O que foi isto? Está alguém em pé? Eu estou. Estás sozinho? Temos os dois homens à pessoa. E eles só estão dois? Sim. Ah, caramba, estava a vê-lo. Avança. Apoio médico urgente. Temos de dar apoio médico. Ficas na gana e eu vou sair, ok? Está batido? Estou a dar apoio meio ao Salazar. Procure, quem tiver up, procure o Felix, prioridade. Recebi, estou-me só a curar porque senão vou aqui. Porteira de chegada. Ok, recebido. Ai, a minha vida. Se eu usar, vou voltar para aquela posição. É, recebido. O médico. Hã? Foda-se. Tenho cuidado. Dá-me o treco. Já guarda aqui a trave? Oi? Não, acho que pode ter para lá alguém. Informe que o Charleão está limpo, vou pensar sobre o segundo complexo. Rafael, está quieto. Estava um contacto lá de lá destes muros, não sei se está mais. Rafael, vai para dentro do veículo. Ok. Salazar, vai estar dentro do veículo para dar pé com o recebido. Está ok, no terraço. Ok. Este vai ser o nosso Charlie 2. Ok? Ok. Agora não sei se está lá, mas... Top. Então... Venha cá, Sr. Forel, que é para fazer o briefing. Depois chega aqui e faz chamar. Era no último complexo. Já está. Já agora, atenção à posição de caixa, informo que a equipa hoje está imediatamente a oeste na colina. Ok. Estamos nesta posição, Lobo 1, ok? Contactos. Vamos também. Charlie 2, vais fazer isto. Tem entrada por aqui. Mesmo ok? Dois gajos para aqui, os dois primeiros, o resto da malta contorno ao muro. Ok? Está bom, tio. Ah, estou bem. Este complexo aqui é 4-2. Na janela está vazio, só tem lá uns jarros. Queres limpar estas casas, Salazar?
Almeida, assume a equipa de assalto. Recebido. Almeida, eu e o Bill cobrimos de cá de cima. Eu quem? O Félix e o Bill? Afirma. Mata cabras. Avança. Da pasta. Tens bom visual assim. Vê lá. Consegues avançar mais cerca de 3 metros? Gostava de ver aquela do lado direito ali. Perfeito. Isso. Não te mexas. Passaste ao lado das tripoeiras, não te mexas. Ih, eu também estou a ver tripoeira, foda-se. Salazar, o campo de futebol que estavas a dizer tem muros toda à volta, portanto não tem visual. Ah, eles estão aqui. Eu sei que eles estavam mais para a nossa esquerda. Ah, eu estou a usar a visão noturna. Eu podia ver ao longe. Eu também tenho estado a ver as montanhas. Entra, entra, entra. Bora. Salazar. Podes bater esta luz aqui por cima de nós? User disconnected from your channel. E foi abaixo. É lá dentro. Não consigo ver, é lá dentro. Yeah. Faz tiro lá para dentro. Olha, oh Fina, tu pegaste o Salazar. Ele não estava down. Negativo. Não tenho visão para nada aqui, Fina. Isto é só paredes, paredes, paredes. O quê? Oi, que caralho. Não tenho visão nada. Olha. Recua e segue aquele beco até ao fim. Vamos poder cobri-los do outro lado. Espera que eu saí do carro e entretanto fodi-me todo. Não se tratem exposto ao fogo. Pode ter que estar para este. Que percorre perto do rio. Já vamos ver este aqui para ti. Félix, estás vivo? Estou médico. Tempo? Cosme, isso faz show. Quem é que é o médico? Sou eu. Como é que eu atropei o Salazar? Não vê ninguém no chão? Não. Mas abaixo o Salazar à frente. Não reparei mesmo. O que é que precisas, Almeida? O pé. Então. Como é? Entra dentro do teu rap. Eu? Não, Almeida. Tenho os ossos todos partidos. Pode estar fino. Só aguarda aqui, bom efeito no alvo. Informe quando conseguir eu avançar, escuto. Ora, caíram duas, já caíram a terceira. Não sou eu. Vai haver mais uma explosão e depois é seguro. Daqui a bravo, recebido. Sazona, que é Zambrop. Pode avançar atrás de nós para a entrada. É mais fácil por aqui. Uhum. Tiverem posição em forma. Olha, temos aqui uma abertura, o Knight. Olha aí. Já vá para dentro. Aguenta. João, sai fora. Nada, não vejo nada lá. Vivo. Pelo menos vivo, não vejo nada. Cuidado, que temos aviados a entrar agora. Uhum.